O Advento é o primeiro tempo do ano litúrgico da Igreja Católica e começou no último domingo, dia 28. Para entender mais sobre este período, a gente vai conversar com o padre da paróquia de Nossa Senhora da Conceição, José Geraldo. Padre José Geraldo, muito obrigado pela sua participação. O momento que a igreja começou no domingo passado, eu queria que o senhor explicasse para a gente, né, o que significa o tempo do Advento. Na igreja, nós temos tempos fortes, que vão estar muito vinculados, é claro, ao centro da nossa fé, que é Jesus Cristo. Então é claro que cada tempo litúrgico, cada celebração, cada momento forte é para a nossa vivência da fé cristã em vista de nossa salvação, de nossa, vamos assim dizer, união com Cristo. O tempo do Advento que iniciamos no domingo passado é um tempo forte da igreja, um tempo que nos faz um chamado à conversão, um tempo que nos convida sempre e cada vez mais a olhar para Cristo e ao mesmo tempo que olhamos para Cristo, nos preparamos para a sua segunda vinda. Por isso o domingo do Advento, né, os domingos, são quatro domingos. Os dois primeiros falam muito da vinda de Cristo, a chamada parusia, o retorno do Senhor. E então, os dois últimos domingos, eles falam da primeira vinda. Então, sim, é um tempo marcante que nos convida a nos voltar para Cristo, a pedir a Cristo que venha. E, ao mesmo tempo, nós vamos pedir Cristo que venha, no fim dos tempos, nosso encontro último com Cristo. E também, como algo muito forte, algo que aconteceu na história, um acontecimento único que mudou a vida humana, que mudou a história humana, que é o Natal do Senhor. Né? E a cada domingo também, né, a igreja acende uma vela diferente. Quais os significados das cores dessas velas? As cores das velas, elas vão ter uma variação muito grande. É, claro, a luz, o acender cada vela, ele é mais significativo do que cada cor. Acaba-se que com o passar da história, vai se colocando cores, vai se colocando sentidos novos. Muitas vezes existem comunidades que acendem três velas roxas e uma vela rosa no domingo Letare, desculpa, domingo Gaudete, que é então o terceiro domingo do Advento. Então as comunidades acendem uma vela lembrando desta alegria, o Cristo que chega, o Cristo que está às portas. Outras vão seguir uma tradição de acender uma vela roxa, uma vela vermelha, uma vela roxa, uma vela roxa, uma vela vermelha ou uma vela verde, seguindo essas cores padrões que vão dizer da alegria, que vão dizer então da espera, da vigilância, mas não é obrigatório. Outras comunidades já vão usar quatro velas nas cores branca para recordar que sim, há luz, o Cristo que vem, mas o que importa mesmo é o acender, é o acompanhar. Cristo que está chegando, nós estamos em vigilância, estamos caminhando para encontrar com o Salvador. Além disso também, né, algumas paróquias realizam a novena em preparação para o Natal, né? Sim, é um convite às nossas comunidades e a todas as famílias a se prepararem, a rezarem a novena. E ao mesmo tempo que nós vamos olhar para o interior, vamos olhar também para a nossa comunidade, nossa família, ver como estamos. É dizer que novamente Cristo nasce em nossas famílias, nasce em nossos corações. É dizer que a vinda de Cristo, ela mudou a história, ela mudou a nossa existência. E quando nos reunimos em torno de Jesus que nasce, é recordar que Deus não se esquece de ninguém, que Deus ele está em todos os cantos, em todos os lugares, em todos os lados. Então rezar esta novena é recordar que cada família, que cada cristão, cada pessoa, ele é chamado a fazer essa experiência íntima com Jesus. Cristo que nasce pobre conosco, na nossa pobreza, na nossa debilidade, nas nossas fragilidades, mas ele nos enriquece com a sua presença. Então aí o padre Zé Geraldo, da paróquia de Nossa Senhora da Conceição, esclareceu que é o tempo do Advento, que é o primeiro tempo vivido pela Igreja Católica do ano litúrgico.